Salve, rapaziada! Eu sou o Dinossauro do Cutano! Salve, quebrada! Tamo juntão, de volta com mais um vídeo pra vocês, família! Meu nome é Damian Cotaro, eu sou aqui do canal Mr. Lara, e no vídeo de hoje a gente vai estar indo comprar um presente pra mim, quem sabe um pro meu irmão também, tá ligado, família? Então já deixa aquele likeão maroto, se inscreva no canal se você não for inscrito, compartilha nosso vídeo com todo mundo. Salve, rapaziada, eu sou o Brel aqui do canal Mr. Lara e estamos de volta com mais um vídeo pra vocês, família. No vídeo de hoje nós vamos comprar os presentes de Natal, que não é nada muito caro, porque nós é pobre, tá ligado? Então é isso, família, já se inscreva no canal se não for inscrito, deixa seu like, deixa um comentário aí pra nós, tá ligado? E manda esses vídeos aí pras vovozinhas, que as vovozinhas vai pirar, tá ligado? Porque nós é matador de vovó. Salve, rapaziada, Konoha desu. Kyou wa gabucha Kotaro no Christmas present kai ni ikimasu. Ue shita. Hidari migi do chi ga ii? Shita. Shita no dore gurai kakudo? 2 mm ue. どうぞ。 ありがとう。 これ懐かしいやつ? あの時は日本語わからないから 喧嘩できないから じゃあなんか アホなこと言う。 rapaziada, chegamos aqui no Aeon Mall. Famoso. Antigamente era Jasco. Omotsu-chode, famoso. O Motsu em japonês, família, é fralda. Ela achou que eu falei fralda falando famoso, tá ligado? E mandou pô. Ima wa Brasil no São Paulo. Só que não, família. Tamo aqui em Xi, aqui, ó. Num Jasco que tem aqui em Kusatsu, tá ligado? Esse Jasco não é muito velho. Quando é o Jasco? Ah, tá na Xi ali. Nissen Junen Kana, Nissen. Nissen Kyunen ka Nissen Junen gurai tomo. Sono aida de tsukuteta. Nissen Kyunen ka Juichinen ka. Nissen Juichi. Wakaru? Nissen Kyu ka Nissen Juichinen no aida de. Sanen kakatta ya. Tchau. Itsu ka hajimeta wakaran kedo, sono toki de. Ah, sou na. Omoi dasanai na ima. Kedo. É, mano, dá pra ver o Biwako daqui, que é o maior lago do Japão, tá ligado? Né? Quando é um cara, Biwako mireru yoro? Mireru. Biwako a... Are... Nihon no Ichiba? Nekai no... Mizumi. Mizumi te iu? Um. Fala Mizumi, eu já ia falar Ike. Ike to Mizumi wa do chigau? É, sundeiro sakana ga chigau, chan. Ah, só... Perguntei pra ela que Ike, mano, é Ike é lagoa, tá ligado? Ah, lago e lagoa, então essa é a diferença. Mas qual é a diferença de um lago pra uma lagoa? Deixa o comentário aí, família, porque eu não sei, tá ligado? Então a diferença é que ela falou que os peixes que moram lá é diferente, tá ligado? Ai, caralho. Então esse Jasco aqui não é muito velho, tá ligado? Abriu faz pouco tempo, não tem 10 anos, eu acho. É, se foi em 2011, tem 10 anos. É, tem 10 anos, mas é novo, tá ligado? Lembro que eu vim aqui quando eu era moleque. Vinha com os piazinhos, né? Vinha de trem lá de Higashi pra cá. Só fazia merda naquela época, mas era da hora. Então vamos lá, comprar os presentes. Vamos ver se acha alguma coisa pro Pedro também. Falou, família. O Noah quase me matou esses dias aí, velho. Tá bom. Olhando que eu tô... Kurashi Takatana, não é? Tiga, tiga, tiga. Obake ga shita tte yotte. Biwako, rapaziada, segunda Konoha, Biwako, ele é o quê? Migi ni mitara nani? Biwako de gozaimasu. Ai, Biwako. Até que ele não tá descendo. Olha lá as lojinhas que tem aí por enquanto. Ó, Hachiroko, cara. Carrão, hein, família, Hachiroko, 86. Konoha falou que não tem isso no Japão, tá ligado? O pai, a mãe e a filha de mão dada no Japão.
Falei pra ela, mano, nós vai ser essa família, né? Olha lá, se não casou com ele, não deixou? Conta lá, você tá errado com a Chico Naruto, né? Conta lá, manacana. Olha na mamãe lá. Urusai. Olha no papai lá, gaidinho. Mô, tetsu da, tetsu na IDD, arukanai. Tchau. かわいそう。Rapaziada, tu não colocou o raconha ali, ó. Vou pegar uma algema com ele. Gatita, né? Rapaziada, vou estar trocando a moeda aqui, ó. Coloca aqui então. Então é isso, rapaziada, chegamos aqui na Toy Story, vou filmar um pouco pra vocês, quem tá filmando aí. おはよう。どこにいる今？タイだね。これ泥棒じゃなくて家から持ってたな、こた。ね、買ってさ。今日は何買いました？ペドロのクリスマスとコタロのクリスマス。コタ、いいな。 Rapaziada, achei que pro Pedro, ó, um combinezinho ou um sushi roll do Tomiká, né? Mas vai levar o sushi roll. Espero que ele goste, nós vamos mandar esse aqui mais um boné pra ele, né? Aí, filho. Conta caralho, né? Contando presente ali. Minha coitada. Rapaziada, nós tá procurando aqueles bagulho pra criança ficar sentadinha, tá ligado? Normalmente ele é feito de borracha, parece uma cadeira que senta e ela fica sentadinha, paradinha. Mas tá difícil de achar, a gente nem sabe se vende aqui, né? Vamos tá procurando aí, se achar a gente mostra pra vocês. Esse é o presente do Coto. Ai, família. どうする?どうする?これ欲しい?いやいやいや、おもちゃが欲しい。でもおもちゃまだ遊ばないやで。これが必要やで。どうしようか。座るの?これ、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 これ
Não. Olha o crawlzão. Ó, um pouquinho do bioanco. Opa! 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 Opa, mano! Opa, mano! Caralho! Caralho! Vocês olham assim? Vocês acham que ela é boazinha, né? Que é um anjo, que ela não me bate, que ela não me esfaqueia, que ela não me... não me... bota pra fora de casa, né? Hein, Jeromitai, né? Não, tigal. Tem, Jeromitai? Bacaninha, galera, mano. Ah, me tem não, doa. Ah, kawaii. Hotomo. Rapaziada, se ligando o que os caras estão construindo ali. Comenta aí, o que vocês acham que é aquilo ali? E te deu a Naitomo. Meio do nada, família, ó. Nani, canada. Rapaziada, plantação de chá. Não é o chá que vocês gostam, não. É o chá de bebê mesmo. Não tem carteira, não tô na cocha. Assamiacha. É o Assamiacha. Olha aí, cota. Assamiacha que fez o naná. Naná, neném. Neném não quer o chá. Papai foi pra roça. Mamãe foi me brigar. Então é isso, rapaziada. Compramos aqui, ó. Presente do Cota, certo? Não sei se a Kuma vai querer usar já. Na moto caô, Kore? Mas dá? Por isso mais. Então a gente vai empacotar certinho, colocar ali os presentes. Presente do Pedro, a gente vai mandar junto com o outro lá que a gente tem ali. Certo? Tomara que ele goste. Kore wa. Olha no presente dele. Arigatou gozaimasu. Já. Oh, arigatô, isso, né? Ainda comprou uma blusa ali pra mim. Não é presente, não, é brincadeira. Comprou uma blusa pra cada um ali, baratinha mesmo. E depois mandar presente com o Lucas. E aqui nós temos os presentes que o Kota ganhou da dona Alice, da avó dele, né? Da avó Mika, do vô Hirokazu. Eu vou. Vovó, tô vovó. Os dois presentes que ele ganhou dali. Eu não sei o que ainda não, mas parece ser legal. Então, família, já deixa seu like. Fortalece o canal pro ano que vem. Nós tá tendo um presentão top aí pra todo mundo aí, tá ligado? Pra todo mundo de nós aqui, né? Não precisa não, assim, só ajuda nós ter. Brincadeira, família. Então já se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa o like, comenta o vídeo. E compartilha com todo mundo aí, valeu? Valeu. E né, comenta, falou. お願いします。ファーゴー!